Chile, é, você fez uma parceria com, hum. com o Inderson. Fiz. Dá uma oh, palhinha pra gente, só um pouquinho. Ai, menino. Hum. Mas pera, Me dá deixa eu um falar daí. Pra... Um... Me dá um lá. <laughs> A música em dó, ele dá um lá. Ah, é. Tá bom. Enfim, deu um lá. Brincadeira, dó, então. não sei qual é o tom da música, não. <risos> <risos> Porque vai que fala nem é em dó. Nem é em dó. <laughs> Vai que é lá, menina. Você tá é, falando aí? Ó. Tá vendo? Eu ouvi, eu acho que é lá, me tira, Você já escutou a música? lógico. A música é uma delicinha. É um filho acústico, né? Uma coisinha é, assim. Ela é um love song que eu é, não costumo fazer, né? As músicas são mais funk, assim, pop animada. E é, quando eu escutei Some, eu queria uma participação de um homem. É, chamei um amigo pra, pra fazer. Acabou não rolando, conheci o Whindersson depois e. Passou um tempo eu comecei a escutar ele cantando a música, assim, porque ele é muito talentoso, né? Nossa, ele cara faz tudo, né? Tudo. Mano. Tudo que ele se ele propõe a fazer, ele, ele faz canta, bem. Ele também. luta, deu um nocaute em dia no outro menino. Exatamente. E é engraçado. Engraçado <laughs> pra caramba. E aí a gente é, foi fazer some e eu falei, meu Deus, a música tem tudo a ver, assim, com, com ele, é, comigo também. Não, a música é muito feliz, doutora, não é? <laughs> a gente tava falando o que, que a pessoa me beija e some. Mas às vezes é proposital, entendeu, queridos? <laughs> Mas não, não fica atrás, não. Se a pessoa te beija e some, se isso te encont... Eu já tô aqui. Eu até pensei, gente, essa música não é legal. <laughs> Depois dessa aula que eu tive aqui, porque a gente fala, você se sempre me consome, não tem que te consumir nada, não, é, exatamente, hein? Exatamente, exatamente. Aí, o quê? Botou... Bota o fone. Ai, calma ele... aí. Gente, essa, essa GR. É... Essa produção é... da GR é incrível. Cadê? Mas pra mim é difícil demais acreditar que você eu realmente, realmente faz questão de tudo isso. isso naquele lugar se quiser pode vir pode passar aqui se quiser com muito maneira é que a gente pode até sít ah, voz obrigada é sabe muito, bem muito fofo. Aí. enfim gente enfim. essa é some minha música não é escreveu hum. Que, então, eu, eu sempre faço umas casas de composição, né? Que aí eu reúno vários amigos compositores e produtores musicais. E a gente monta vários grupos, né? Porque são assim, quatro compositores. Aí fica um numa sala, outro num quarto, na piscina, -na -na. Gente, que É muito legal. E a gente vai fazendo um É. Cara, eu vi em algum lugar isso já. É um esquema, as pessoas fazem isso. É, isso é comum na é música. Comum, é. E aí, uma vez por ano, eu faço essas casas. E aí eu já tinha acabado. A gente ia dormir. Só que a galera da música nunca dorme, né? A gente, ficava, ai, problema ai meu sono. Deus, doutora, desculpa. <laughs> é, mas é a realidade. E aí eu tava quietinha assim, soltaram essa essa esse beat, né? Essa batida e aí um grupo de amigos começaram a falar: "Não, vamos fazer essa ideia aqui e tal", e começaram a escrever. E aí tinha gente conversando tinha gente comendo e eles estavam ali escrevendo e a música ficou pronta. eu falei essa música é muito legal ela é minha cara daquele relacionamento que você tá e não tá ao mesmo tempo que a pessoa te quer mas não te quer enfim isso acontece então eu a dificuldade lançar. da comunicação como a comunicação é importante gente é gente. muito importante Conversem em primeiro conversem lugar conversem e fale porque é muito isso às vezes ainda mais jovem eu lembro muito eu eu gostava da menina mas aí a menina gostava também mas a gente ficava naquele Nossa, não mas que hoje que... em dia tem orgulho tem ego tem várias coisas não, também na que, realidade Deus, é assim a intimidade ela tem que ser conquistada tem que mesmo você não é vai isso. ter uma intimidade fácil é. é. eu adoro é. que ela fala sempre olhando para alguém para que você tá olhando aí? É. Eu gosto de ah, da tá, tá câmera. É, ela ela é tem afinidade com a câmera. Ah, é. <laughs> Mas é isso, eu acho que a gente tem é... que conquistar a pessoa também. E é, isso é, é gostoso. Isso. Mas tem que ter comunicação, gente. Porque às vezes tem os dois sofrendo em casa. Hum. E se tiver, Sabe aquele filme que, se tivesse uma conversa, um diálogo, teria sido o filme inteiro resolvido? É isso. Mas é verdade, é. real. Tem filmes que são assim. Não é. Que a gente era você só tem um drama todo amor, é só você falar do teu problema, que teria isso. acabado o filme já. Isso. E às vezes a tua vida não precisa ser uma malhação, não precisa é. ser um, um filme assim. Você é. pode ter uma vida tranquila, saudável, Sim. né? Sim. E, e o Whindersson, como é que ele é? Como é que é trabalhar com ele? Incrível. É, eu conheço vários artistas. Mas eu posso falar que ele é um dos mais incríveis que eu já conheci na minha vida. Ele é um cara humilde demais, gente. Assim, você é, para pra pensar até nos seus no que você anda fazendo, assim, sabe? Quando você convive com uma pessoa como essa. Ele fala com todo mundo, ele tá ali disposto a fazer tudo. É, em ajudar mesmo, assim, que sabe? Bom. Ele tem noção do tamanho, quem ele é também. É, e, eu, e eu já agradeci isso pra ele várias vezes. sempre que eu puder falar, eu vou falar da minha gratidão, assim... É, Primeiramente, é topado. Ele não é cantor, né? Não é a... Ele também é cantor, mas não é a coisa é a principal primeira, né? uh -huh, dele. Uh -huh. é, ele tem isso mais como diversão também, né? De... Isso e é muito bom, bom a gente não, ter só uma, não ser só uma coisa. É, ele me ensinou isso. É, eu, as pessoas quando falam que eu, eu sou médico, atendo e tal, Sim. trabalho em clínicas... Assim, Aí você falou, sou ator. Eu sou ator. eu achei isso genial. E sou apresentador. E sou marido. E sou... Sabe, eu posso Sim. ser tudo. É isso aí. Eu... Ele me ensinou isso, que realmente você não. Eu não tenho que ficar, eu sou cantora, eu sou cantora, não fala mais comigo, eu sou cantora, eu não quero mais uhum. entender sobre nada, porque eu sou. Não, é muito legal isso. Me você... chama para um filme Netflix. É, não, eu, eu, tô... eu vou começar agora, eu nem falei isso para ninguém, mas eu vou começar agora a estudar atuação também. Que legal. É, Ai, porque me deu curiosidade mesmo, assim, sabe, de conhecer novas coisas, assim. E a gente tava gravando o clipe, ele tava tão concentrado. É em fazer essa luta, que a gente parou a gravação do clipe para ele treinar. Ele acordou mais cedo, treinou. Ele, a gente fez a, a gravação, ele parou, treinou. Que legal. Ele levou as comidas dele também direitinho. É, foi muito organizado, assim, sabe? Sim. É muito legal. Foi uma pessoa focada em querer e foi. Ganhou a luta e é legal você acompanhar muito. depois. Muito! Vocês então, filmaram quando o clipe? A gente filmou quando o clipe de some? Foi início de abril... Ah, foi agora. Tem foi pouquíssimo tempo. Foi final de, de março. Que gente, a gente, já pegou. lançaram super rápido. Sim, é. Bateu uma que semana legal. e a gente lançou depois do, de gravar o, o clipe. Que legal. E aí ele fez a luta dia 20 de abril por aí. Então tava bem perto, assim, ele tava muito Sim. focado. É muito legal ver isso. E ele mudou de nome no, na, na música, tá É porque outra coisa. ele tem o um alter ego dele como cantor, ah, que é lindo E você tem a Gabi. H... É, o eu, que eu não tenho paciência na real de ensinar meu nome, aí eu falo Gabi em alguns lugares. No Mas Starbucks. ele, não, é, não, não, esses dias eu li, assim, é o Machado de Assis que, que precursou isso aí, né? É. Ele já tinha vários fakes no passado. Ah, ele tinha pseudônimos. É, exatamente. É o nome mais chique, né? Olha, é verdade. Enfim, aí quando você quer falar mais dele, do lado dele como cantor, Treffer, ele gosta que chama ah, de Lil Wendy. Lil? Lil, Lil Indie É, adorei, adorei. <laughs>